pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo, só que antes eu queria pedir desculpa pra vocês, porque eu sei que faz alguns dias que eu não tô conseguindo postar vídeos, mas é porque eu tô com um problema na minha câmera, então eu tô tentando gravar vídeos sempre que eu consigo emprestar alguma câmera, eu consigo resolver algum probleminha nesse sentido, tá bom, gente? Mas vamos ao que interessa. Hoje eu vim aqui pra fazer a resenha, assim, de um produto que foi uma super descoberta, assim, eu posso dizer que me apaixonei por ele logo de cá. Eu já fiz uma resenha aqui de um outro adstringente, que eu falei várias coisas boas dele, mas que ele tinha um ponto negativo que me incomodava muito. Então, um dia eu estava na farmácia e vi um irmão, um primo, sei lá, da mesma família, e resolvi comprar e pá, me apaixonei. Porque, como eu falei, eu não consigo viver sem adstringente, eu acho que o adstringente ele faz parte essencial da limpeza diária que a gente tem que ter com a nossa pele. Então, faltava encontrar um perfeito e finalmente eu encontrei um excelente. Além de ser muito bom o efeito que ele faz na nossa pele, ele, o custo-benefício dele é ótimo, eu acho que vocês vão gostar. Bom, eu tô falando desse aqui, ó, desse produtinho aqui. Vocês vão conseguir ver por causa da luz. Clean and Clear, adstringente anti-espinhas, não oleoso. E essa aqui é da embalagem transparente. O que eu fiz resenha pra vocês outra vez era uma embalagem rosinha, né? Então, como vocês podem ver, eu gostei tanto que eu já comprei mais um. Esse aqui tá acabando. Tem bem pouquinho. Já comprei mais um e tenho mais um na minha gavetinha de produtos reservas. Então, realmente foi paixão mesmo. Eu não consigo me ver sem ele atualmente. Então, o que eu tenho pra dizer dele assim, é só coisa boa. Primeiro é que o efeito dele na pele é ótimo, né? Eu lavo pra fazer a higienização de todos os dias. Eu chego em casa, tiro a maquiagem, lavo o rosto, passo detergente, passo meus hidratantes. É incrível, gente, o resultado. No dia seguinte a pele tá assim, maravilhosa, ele não tem um cheiro muito forte, você passa na pele, eu não sinto aquela ardência que eu sentia no outro, nem que a pele ela fica seca demais, nem que fica repuxando. Então o efeito dele é muito bom, porque você passa na pele, após fazer a limpeza, e a tua pele fica, você ainda consegue sentir depois de tirar a maquiagem, depois de lavar com o seu sabonete, você ainda consegue ver que a pele não fica totalmente limpa, você passa no rosto e o algodão ainda sai sujo. Então eu passo o adstringente até ele sair limpinho e depois passo meu hidratante e é só alegria, gente. É realmente foi um produto assim que foi um achado, eu encontrei ele na farmácia. Não sei se tem o preço dele aqui. Aqui, ó. Esse último aqui, ó, eu paguei R$24,05, vocês não vão conseguir ver, né? R$24,05, então quer dizer, um valor super barato, ele vem 200ml, ele é da Clean and Clear. E assim, a duração dele é incrível, porque você passa um pouco do produto todo dia no rosto, passa uma vez por dia só antes de deitar. Então o produto rende muito, ele deve render, não sei quanto tempo faz que eu tô usando isso aqui direto, mas uns 3, 4 meses pra quem usa direto. Eu gosto de deixar minha pele bem limpa mesmo, pra ter certeza que não vai ser nenhuma espinha nem nada, como minha pele é oleosa com tendência à acne. Essa parte da higienização diária tem que fazer bem feita, porque senão volta e meia resolve aparecer uma espinha no meu rosto. Bom, gente, acho que é isso que eu tinha falado do produto. Qualquer dúvida que vocês tiverem, perguntas, alguma coisa assim, deixa aqui no box de informações aqui embaixo que eu vou ter o maior prazer em responder as perguntas de vocês. E é isso, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau!